Fala pessoal, João, beleza? E hoje vamos um vídeo que chegou um presentinho da Corsair. O ditado é aquele que não chora não ama, né? Tá precisando, faltando uma memória pra montar um PC full Corsair e a gente... Ô Corsair, tá faltando memória aí? Eu aí, os caras são rápidos. Pedi na quinta-feira ou na quarta, daí no outro dia já mandaram e chegou. Super rápido, já tá aqui na loja quase uma semana. Nós que demoramos um pouquinho pra fazer os vídeos, né? Mas tudo bem. A gente vai montar um PC full Corsair, tá? Quem acompanha o canal viu que a gente recebeu o gabinete, recebeu o teclado, os mouses, headset, fonte. Então faltava a memória, que é um dos produtos que a Corsair não tinha dado pra nós ainda, né? Placa de vídeo, placa mãe, a Corsair não faz ainda. Quem sabe faz, quem um dia vai fazer, eu não sei. Ainda não faz, então vai ser as únicas coisas que vão ser Corsair no PC. Em breve vamos montar aqui, já deixe nos comentários quais peças vocês querem nesse PC, que a gente vai montar um PC show de bola aqui pra vocês verem como vai ficar com tudo Corsair. Partiu então, vou abrir essa embalagenzinha aqui que vem pelo Correios, vem o Sedex, os caras mandam Sedex, hein, né, cara? O negócio é... Vamos abrir. Se não for Dominator ou com RGB, daí não vai, não vou querer. Se for RGB eu faço RGB. Tá? É, se não for RGB, a gente dá um jeito. Dá um jeito. Vamos abrir aqui. Ih, eu acho que eles me trollaram, hein? Ih, tá com cara de trollagem isso aqui, cara. Sei não, hein, Corsair. Se for trollado, ainda bem que não é ao vivo, né? Então vamos lá. Achei que tinha fita, já começou a trollada agora. Ih, trollada master agora, cara. Tô até com... Não. Ah, tem um... Ou é só a capinha da memória? Ó, oh, olha ali. Olha ali. 16 GB. Dominator. Agora sim, hein? Agora a Corsair representou. Eu não esperava menos, né? Vou ser sincero. Eu esperava menos, né? Tipo... Vamos lá. Tem bem embaladinho. É, bem embalado até demais. Ô, ah. Oh, e a Tramontina que não dá um jeito, né, cara? Vamos abrir aqui. Vai. Meu Deus. Aê! Aí. Platinum. Tá, é o kit de memória Dominator Platinum, 16 GB, 8, dois pentezinhos de 8 GB da DDR4. Quem conhece a linha da Corsair sabe que as Dominator são a linha... Tá lacrado o negócio? O negócio é lacrado, cara. Achei que eles iam mandar um negócio já usado lá pelo Ronaldo. Sim, sim. Eu, também pensei... Eu até disse, ó, pode mandar um negócio até usado aí, se for, não importa, né? Tá funcionando. Olha como que tu vai abrir isso aí, cara. Yeah! Deu certo. Vamos ver. Vou tirar aqui. Nossa senhora, cara. Deixa eu dar um zoom, hein? Nossa, que... isso aqui é a hashtag delicinha. Isso aqui é uma delicinha, cara. Olha aqui, cara. Essa aqui é 3.000 MHz. Isso aí, 3.000 MHz. 3.000 MHz. Tem na frente e atrás. Tem na frente ali, bem do ladinho. Cara, esse negócio aqui é tão pesado. É pesado essa memória, hein? Meu chapéu, olha aí, André. Olha o peso dessa memória. Uma coisa errada, viu? Parece um tijolo dentro, cara, porque é pesado o negócio, cara. Não, sem contar que é... Parece que é metal, né? É bonito o negócio. Não é uma capinha de plástico, né? Olha só. Nossa, coisa mais linda, ó. Vai ficar bonitaço no PC, hein? Duas memoriazinhas aqui. Vai ficar show, hein? Não pode... Nunca passa o dedo assim, não. Tem os adesivinhos no Corsair, olha só. Essa aqui eu acho que é aquelas que eles montam a mão, né? Sei lá, se eu não me engano. Deve ser alguma coisa assim. Não sei. Sei não, velho. Acho que já mudou. Já deve ter mudado, né? Já mudou, né? Faz uns 5 anos atrás. Que era a DDR2. É. Tá, então, pessoal. Queria agradecer a Corsair. Muito obrigado, Corsair, por ter enviado essas memórias. E vocês, esse vídeo aqui é mais pra mostrar mesmo o presentinho que a gente ganhou da Corsair. Graças a vocês, me ajuda vocês. Os likes, vocês estão pedindo bastante coisa na Corsair lá. Vem bastante produtos já, tanto que eles mandaram coisas duplas. Essa aqui não vem dupla, né? Senão vocês estão querendo demais a Corsair, né?
Eles mandaram mouse duplo, mandaram um monte de coisa. Mas vamos lá, vamos devagarinho. É, mandaram um monte de coisa dupla pra gente fazer sorteio pra vocês. Então agora a gente vai montar um PC full Corsair. Então vocês deixem nos comentários quais peças vocês querem nesse computador. Lembrando que no gabinete a gente tem o Cristal 460X e o 570X. O 570X ainda não saiu o vídeo no canal, mas pode ser montada a máquina nele também. Então fica a escolha de vocês entre esses dois gabinetes, tá? Deixem nos comentários qual gabinete 570, você quer. 570! Só pra ver a montagem toda assim, né? Quero ver como é que vai arrumar aqueles cabos lá atrás. Tô ferrado. Tá? E estão precisando de cabo sleeve também pra montar. Se for do 570, precisa de cabo sleeve. Doação. Pra que fonte? Quero doação pra uma RM1000X da Corsair. Quem faz cabo sleeve aí se mexe. Manda aí, vai ganhar um merch grátis no vídeo. Né? Grátis, né? É? Vai mandar o cabo e vai ganhar. Vai mandar kit pra mim também, né? Vai... Eu não vou ficar só olhando. Vai mandar 3 kits, já é um pro sorteio, né? Já vira aquela bagunça toda, né? Mas então é isso aí, pessoal. Muito obrigado mesmo. Deixa o seu like. Valeu, Corsair, pela confiança em ter enviado esse produto pra nós. E vai ser um vídeo bem maneiro de um PC full Corsair agora em breve aqui no canal. E em breve vai ter muitos sorteios, conforme a gente falou num outro vídeo. Quem não viu ainda, fica ligado aí no canal. Vou deixar o vídeo que a gente comentou sobre o sorteio na descrição, porque todo o vídeo tem gente. Cadê o sorteio, seus tratantes? Então, o vídeo vai estar na descrição aí. Um grande abraço, valeu, foi! Isso. Pra dar barulho pra quem estiver olhando.